tento focar-me no jogo e não pensar muito na pressão que há à volta do jogo. Tento encarar todos os jogos da mesma forma, seja um jogo em que exista mais pressão ou que exista menos. Tento estar sempre tranquilo, faço as minhas coisas, ouço a minha música antes dos jogos, sempre para relaxar e entrar dentro do jogo apenas e só concentrado no jogo. Que à medida dos anos e à medida que a experiência foi aumentando, vamos acabando por saber lidar melhor com a pressão, por saber lidar melhor com os acontecimentos do jogo e com determinadas situações. E pronto, eu penso que é acima de tudo com experiência ao longo dos anos que vamos conseguindo lidar melhor com essa variante do jogo. É preciso estar sempre a falar com os colegas. Aí, nesses casos, a comunicação é importante. Se o jogo estiver longe, é mais difícil nós estarmos focados no jogo. Por isso é que temos de estar sempre a falar. Se estivermos a falar com um colega, a mandar fechar, a mandar subir, vamos automaticamente estar sempre dentro do jogo. Há quem diga que um truque para nos mantermos concentrados é ir relatando o jogo, como se fôssemos um repórter e está sempre, passa para ali, passa para lá, faz isto, faz aquilo. Só para nós isso mantém-nos dentro do jogo. Pequenos truques que vamos aprendendo. Sempre aprendi, sempre me ensinaram que o facto de estarmos a comunicar com a equipa nos mantém ligados à equipa. Então eu penso que quanto mais estivermos ligados, comunicarmos, falarmos, corrigir um ou outro determinado posicionamento que nos ajuda a manter a estar alerta e assim se for necessário intervirmos, vamos estar preparados, predispostos. Para mim, o mais importante é esquecer. Esquecer logo na hora, porque podemos ter um erro ou sofrer um golo que seja culpa nossa no primeiro minuto do jogo. E ainda há mais 89 minutos, mais os segundos para jogar. E não podemos deixar que esse erro nos afete para o resto do jogo, porque ainda há muito jogo. E se deixarmos que o erro nos afete, isso vai fazer com que tenhamos mais erros durante toda a partida. Para mim, o importante é esquecer logo o erro e depois, do fim do jogo, no dia seguinte, ver imagens para ver onde é que errei e apenas aprender com ele. Nada de ficar perturbado ou assim, não. Claro que, como qualquer outro jogador em campo, estamos sujeitos a errar. E eu acho que a posição de guarda-redes nesse sentido não é diferente dos outros. Quando erramos, é normal que isso aconteça, porque não somos perfeitos. Então, quando erramos, penso que devemos ter memória curta, devemos esquecer logo e tentar na intervenção seguinte mostrar essa tal tranquilidade que falei atrás. Normalmente, com a adrenalina do jogo, se nós estivermos concentrados e empenhados no jogo, acabamos por esquecer. É normal no final do jogo, depois, quando fazemos uma introspeção sobre como estivemos no jogo e assim, é normal pensarmos e refletirmos mais, mas durante o jogo, eu penso que com a adrenalina que nos conseguimos manter concentrados mesmo. Pelo menos é assim que eu penso. Sim, claro, nós trabalhamos para isso. Se não estivermos em destaque, que seja por bons motivos, em que a bola não lá chegue, né? Sabemos que isso é difícil, vamos para equipas fortes, mas nós estamos aqui a trabalhar há muito tempo e também trabalhamos com esse intuito de que corra tudo bem no europeu e dar o máximo pela equipa, esperar que corra tudo bem. Penso que acima de tudo, tanto eu como o Tiago, estamos a trabalhar para que, quando for necessário, quando a equipa precisar de nós, nós estejamos preparados. E penso que pronto, e a equipa sabe disso, a equipa sabe que se tivermos algum problema, que nós vamos responder à altura. Agora, claro que muitas vezes quando a equipa está mais em baixo ou há um outro problema, os guarda-redes por vezes assumem uma posição preponderante no jogo e pronto, e nós sabemos que estamos sujeitos a isso e também trabalhamos todos os dias para isso. O guarda-redes tem que ser forte mentalmente por causa daquilo que também falámos, do erro. Porque se um avançado falha, um isolado, ou se um defesa, um médio perde a bola, ainda tem muita gente atrás. Quando é o guarda-redes que erra, 99% das vezes dá golo. É quase certo que seja golo quando um guarda-redes tem um erro grave. Por isso é que o guarda-redes tem que ser forte para depois se aguentar e continuar a fazer um bom jogo. Também por essa questão, que o guarda-redes pode passar 89 minutos sem tocar na bola, sem fazer uma defesa o jogo todo, e tem que estar concentrado porque aos 90 minutos pode vir uma bola em que nós temos que estar ao máximo. Por isso é que um guarda-redes tem que ser forte mentalmente,
Pois o guarda-redes está muito só, como no campo, não anda no campo, atrás da bola, está sempre aqui na nossa zona. As bancadas normalmente são perto, quando estamos a jogar fora, vem muitas provocações à bancada. O guarda-redes tem que ser forte para se concentrar só no jogo, que é o que importa. Se nós transmitirmos à equipa a confiança necessária cá atrás, quando formos chamados a intervir, se a equipa sentir que nós estamos bem, que vai ser muito melhor e estão muito mais tranquilos. Ah, não penso que haja alguma explicação natural. É, por ser do domingo, por ser de outra região qualquer, que somos melhores. Acho que foi uma coincidência. Trabalhámos os dois bem durante a época. Eu já tenho vindo cá desde o ano passado, mantive. O André começou a vir este ano, mas por acaso até somos próximos, somos mesmo os dois centros de mim. Agora acho que correu bem, que calhou, foi coincidência. Para mim foi coincidência, trabalhámos os dois bem durante o ano, agora estamos os dois a trabalhar aqui por um lugar. Não sei, é uma boa questão, é uma boa pergunta, mas sinceramente não vejo nenhuma explicação. Porque há guarda-redes, estou eu e o Tiago aqui, como poderiam estar outros cá do Sul. Estamos aqui à opção e temos que mostrar que somos uma opção válida. É diferente, porque vemos aí casos como o Benfica, Sporting, Porto, normalmente esses três clubes é quem metem mais gente nas seleções, também porque são os clubes maiores em Portugal, mas penso que isso não faz diferença aqui. Quando estamos cá, somos todos um grupo e não se liga a quem é do Benfica, quem é do Porto. Somos do Norte, somos os únicos do Minho, mas somos iguais aos outros, sejamos do Minho, do Sul do país, é igual. No meu caso, um clube muito menos conhecido para o público em geral, mas também é um clube que acredita muito nos jovens e que aposta também nos jovens. Não tenho as condições que há tantas alguns clubes de primeira liga, mas tem certamente com melhores condições do que muitos de segunda liga, isso não tenho dúvidas. Penso que os estudos é importante, porque sempre os meus pais e os meus familiares e quem me aconselhou durante a minha vida, desde que jogo futebol, é que o futebol pode não durar para sempre. E infelizmente temos muitos casos em que o futebol acaba cedo, por algumas lesões ou coisas assim, e acho que é preciso nós prevenirmos o nosso futuro, porque não sabemos o que é que pode acontecer. O facto de estarmos aqui e irmos jogar este europeu não nos dá garantias para o futuro, de que teremos uma boa vida, uma boa carreira, não. E mesmo que tenhamos, o futebol acaba cedo, e ainda há depois muita vida para viver. Acho que os estudos são fundamentais para depois conseguirmos entrar noutras áreas, ou até mesmo dentro do futebol, mas acho que os estudos são importantes. Terminei este ano 12º e agora estou a ver quais são as melhores hipóteses. Vou aproveitar que estou cá, temos algumas regalias por jogarmos um europeu, eu e outros colegas estamos aqui, vamos aproveitar isso e entrar para a universidade e tentar concluir o curso o mais rápido possível. Para mim sempre foi um objetivo, muito antes do futebol se tornar tão importante como é neste momento, sempre foi um objetivo ingressar no ensino superior e ter um curso. Agora, com a situação do futebol, claro que se torna mais difícil separar as duas coisas e conseguir empenhar-me da mesma forma nas duas, mas considero que ter continuar a estudar é muito importante e quem sabe no futuro vou poder exercer a profissão de enfermagem. Olá, sou Pedro Roma, sou o treinador nacional dos guarda-redes da seleção de sub-19. Eu acho que quem está neste espaço tem que ter todos esses atributos. Aqui só estão os atletas de excelência e, neste caso mais específico, guarda-redes de excelência. Hoje em dia, cada vez mais, o futebol moderno exige que os guarda-redes sejam atletas equilibrados, guarda-redes que sejam atletas pensantes. O jogo está cada vez mais rápido, as suas decisões são cada vez mais decisivas e, portanto, num espaço entre seleção e ensino, tem que ser cada vez mais forte. Esses são os atributos que nós encontramos para ser guarda-redes de seleção. O André foi um atleta que entrou no nosso espaço há bem pouco tempo, fruto das observações que foram feitas e fruto também de ele já estar a competir num escalão acima, sendo ainda sub-19, já competir no Campeonato Nacional de Sénior, as suas observações foram muito positivas. O André mereceu a vinda a este espaço, nas observações tanto em jogo como no espaço de seleção foram muito positivas. O Tiago já é um atleta que está connosco ao longo deste processo, já vem desde o sub-18, entrou também neste espaço desta seleção, que já é uma seleção que está composta mais ou menos há 3 anos.
e portanto tem estado num espaço de clube privilegiado, em que a qualidade de treino realmente tem potenciado as suas características, tem competido na segunda liga, foi campeão nacional, portanto são dois jovens com grande potencial, dois jovens com um futuro muito promissor, esperemos nós que daqui a mais alguns anos sejam grandes referências do futebol português.